Olá, meu nome é Douglas. Hoje eu vou responder algumas perguntas sobre essa mesa que eu fiz. E para quem está gostando dos vídeos, deixe seu joinha, compartilhe. Olá, hoje eu vou estar falando um pouco da mesa que eu fiz. Em questão de valores, eu gastei em torno de R$ 2.000 de madeira, fora a mão de obra, que a mão de obra foi minha, né? Então daí o custo aumenta. Os nomes da madeira tá na descrição do vídeo, certo? Em questão de medidas, tem algumas medidas na descrição. As espessuras que foi usada, o tampão é 2 centímetros. Os pés da mesa é barrotinho de 7 por 7, que também é igual ao do banco, né? O restante é tudo 2 por 2 centímetros da bitola deles. O tampo da mesa foi feito assim, ó. Não sei se vocês vão conseguir enxergar no vídeo. Tipo uma trama, né? Uma entra dentro da outra. Deu pra ver? Dá pra ver? Então, ela entra uma dentro da outra e é prensada numa mesa lá na madeireira, certo? Então, todos os lados, os encaixes foi feito lá e foi deixado de um dia para o outro na prensa com cola, né? Foi botado muita cola e depois ela lixado numa lixadeira. Com isso, ela não tem perigo de soltar. Então, esse tampão que eu fiz já vai fazer 1 ano. E até hoje não abriu nenhuma fissura, nada, não entortou, ela super bem, aguenta peso, então ficou bem resistente. Claro que se essa mesa aqui tem 2,5 metros, uma mesa de 3 metros já exige um reforço no meio, não precisa ser um pé, mas uma travessa, a questão é muito comprida. 2,5 é tranquilo, então não precisa. Em questão dos pés, aqui o meu está encostado no chão. Mas tem também a possibilidade de botar umas basezinhas para ele ficar mais altinho, questão de molhar, não ficar em contato com umidade. E para você que gostou do vídeo, deixe seu joinha, compartilhe e acesse os links embaixo com mais novidade. E até o próximo vídeo. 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 E até o próximo Ah, se vídeo. inscreva no canal! Se inscreva no canal!